Minha mãe quer que eu vá pra casa da minha tia no final de semana. Não vou poder ir pra festa. Só que tá todos os meus amigos confirmados no evento do Face. Eu preciso ir. Tá, mas por que ela quer tanto que você vá pra sua tia? Amiga, você tem que dar um jeito pra essa festa. Desculpa, mas quem não for, certeza que vai sentir fora da galera. Preciso dar um jeito. Já sei. Vamos fazer um plano pra poder convencer minha mãe? Cara, mas qual o seu problema? Você sabe que você não é mais uma criança pra depender dos seus pais, né? Como assim? Você tá me tirando? Cara, eu preciso da permissão dos meus pais pra tudo que eu faço. Nossa, amiga, que chato. Eu não. Eu vou pras festas que eu quero, eu saio com os meus amigos, volto pra casa tarde. Eu só preciso falar, mãe, tô indo. E deu. Nossa, sua vida deve ser muito boa mesmo. Eu não posso nem entrar no Facebook sem pedir permissão pra minha mãe. Mas de noite eu consigo roubar a senha do Wi-Fi do vizinho pra poder ficar falando com você. Se a minha vida fosse assim, eu seria bem direto com a minha mãe. Mãe, olha só, eu sei que você me criou e essas coisas, mas eu não sou mais criança. Agora tá na hora de eu fazer o que eu quiser. Até parece que você fala assim com a sua mãe, né? Pois quando eu tento puxar a briga, meu pai já vai falando: "Eu acho que você já passou dos limites, mocinha. Vá já para o seu quarto, vai ficar um mês sem sair de casa." Amiga, sai dessa, sério. Se fosse eu já teria fugido de casa há muito tempo. Já sei, vai morar comigo. Nossa, a minha mãe ia deixar com certeza. No meu quarto cabe mais uma cama. Você tem razão. Eu vou sim. Sua mãe deixaria mesmo? Claro. Então, ok. Hoje mesmo eu já arrumo minhas coisas e vou pra sua casa, tá? Quero poder ter grupos no WhatsApp, quero poder falar com o pessoal até madrugada no Face, quero poder namorar, quero ir pra balada, quero me divertir. Isso aí, amiga. Vamos lá.